Fólio Mais é uma rúbrica do Fólio que se preocupa com tudo o que são parceiros, institutos, livrarias, tudo o que são os parceiros naturais do mundo da literatura e que organiza a sua programação, chama os intervenientes e os parceiros naturais a participarem do Fólio e também se preocupa com aquilo que possa estar a faltar em termos de oferta para um público que é cada vez maior e mais diversificado. A Casa Abismo, sim, que vai ser uma programação na continuação daquilo que foi feito com o curador e editor da Abismo, que já não está entre nós, mas também por isso nós quisemos continuar o diálogo e chamámos tudo o que são intervenientes, quer amigos, quer editados e autores e todos os outros ilustradores, de um grande trabalho do João Paulo Cotrim, com música, apresentações de livros, conversas, uma exposição incrível.